Thank you.
A gente não programou nada para trazer aqui porque o grupo ainda está de férias. Mas, na verdade, a gente vai fazer o aquecimento do teatro. O que a gente faz antes das oficinas começarem, tá bom? Vamos lá, então. Todo mundo a mão direita lá em cima. Uma só, só a direita. Levantou. Agora o pé esquerdo lá na frente. O pé direito, desculpa, lá na frente. E girou. 10, 1, 2, me ajuda a contar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra dentro agora, pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou ensinar uma coisa pra quem não tá conseguindo se equilibrar. Olha pro ponto fixo. Tipo assim, ó, vamos olhar todo mundo pra esse papelzinho aqui no chão e aí não perde equilíbrio. O outro pé agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra dentro agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá tranquilo pra relaxar. 1, 2, 3. Agora mão no joelho, que nem dança funk, fecha bem a perna. Mão no joelho e desce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu, relaxa um pouquinho. Vamos lá, pro outro lado agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa a perna. Agora vamos lá, rebolar. Mão na cintura. Pra quem não sabe rebolar, frente, lado, costa, lado, frente. E depois juntar tudo. 10 pra cada lado.
mais devagar, só mais um pouco. Parou. Vou apresentar o grupo para vocês. A próxima vez a gente promete que vem com uma peça para vocês. Aqui, tá? Isso aqui é a Samanta. Eu queria pedir uma salva de palmas para as meninas que querem. A Vitória. A Lauren. A Carolyn. A Alice. E a Bianca. Muito obrigada. Salve de palmas, Leonardo! Dona Vera! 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 Então, gente, olha só. Pra gente poder estar vindo aqui, ter feito essa tarde aqui com os meninos se apresentando, com as moças vindo se apresentar, mostrando sobre o grupo de teatro, pra eu poder estar aqui, vocês estarem aqui, é porque muita gente se organizou pra que todo mundo estivesse aqui junto nessa tarde, podendo ver música, podendo estar pulando, dando risada, estar brincando. Mãe! Então, a gente vai agradecer algumas pessoas que apoiaram para que hoje de tarde você pudesse tomar um suquinho ali, comer um pãozinho. Algumas pessoas que pintaram aqui também, né? Que ficaram essa semana trabalhando aqui para que hoje a gente tivesse tudo bem bonito, bem legal. Chegou! Então, quem estava idealizando? Meu, cala a boca pra você. Cheio, tá cheio, né? Cheio, tá cheio, né? Olha só, eu gostaria que agora, com muita vontade, muito apoio, vocês batessem de palma com muita vontade para essa pessoa. E agora, elas podiam estar em casa, tomando chimarrão, tomando cafezinho, vendo o caderno do Hulk, mas não, elas estão aqui com vocês para fazer uma coisa boa. Não, hoje é o Faustão. Agora tá ruim. Agora essa senhora aqui vai agradecer algumas pessoas que ajudaram essa semana para a gente poder estar aqui hoje. Eu não vou conseguir dizer o nome de todos que estiveram empenhados, e que trabalharam na rua, que foi eles que construíram a pintura, limparam a rua, deixaram assim beleza para essa atividade acontecer. Mas eu tenho o nome de alguns aqui, tá? Se eu não falar o nome de alguém, não é porque eu não queira, porque eu esqueci e não encontrei também para assinar o nome. Mas eu tenho o nome aqui do Kael. Kael, tá aí? É o nome de quem trabalhou aqui na rua, limpou, juntou lixo, pintou, tudo, fez tudo. Tá? O Júlio. Quem é o Júlio? Cadê o Júlio? A Yasmin, cadê? Cadê a Yasmin? Bem, a Jéssica. O Elvis, o Yuri, o Yuri trabalhou com a Daniele.
faz tudo. O Mike, gente. Cadê o Mike? Os trabalhadores. E mais o Rian. Cadê o Rian?
isso aí, pessoal. 100%. Até a próxima.